Eu gostaria de convidar você a se inscrever no curso que eu vou ministrar pelo Zoom por apenas R$ 221,99 sobre a grande peça Romeu e Julieta, do mestre inglês William Shakespeare, e sobre a obra Amor Líquido, do grande sociólogo polonês. Sigmund Bauman. Clique no link abaixo desse vídeo o um link que levará você até a plataforma Eventbrite e se inscreva aproveitando o valor de apenas R$ 221,99 pelo curso. A plataforma Eventbrite permite que você se inscreva pagando o valor do curso à vista, por cartão de débito ou crédito, ou ainda de forma parcelada em até 12 vezes pelo seu cartão de crédito. Se você quiser se inscrever no curso pagando por boleto, Bancário mande uma mensagem para o endereço que aparece aqui na tela. Esse curso sobre Romeu e Julieta de Shakespeare e Amor Líquido de Bauman terá cinco aulas ao vivo pelo Zoom nos dias 26 de outubro, 2, 9, 16 e 17 de novembro. Quatro sábados e um domingo, das 11 da manhã à 1 da tarde, horário de Brasília. Se você não puder assistir às aulas ao vivo pelo Zoom, não se preocupe, pois todas as pessoas inscritas no curso terão acesso às gravações das aulas por longo tempo. E mais. Todas as pessoas inscritas no curso poderão escolher um curso bônus entre quatro outros cursos literários que eu já ministrei. As opções são um curso sobre o romance Os Irmãos Karamazov, de Dostoyevsky, ou então um curso de diálogos entre Dostoyevsky, Tolstói, Fernando Pessoa e Guimarães Rosa, ou ainda um curso sobre a peça Hamlet do grande Shakespeare, ou ainda e por fim, um curso sobre o romance Anna Karenina, de Liev Tolstói. E ainda mais, Todas as pessoas inscritas no curso poderão receber um certificado digital de participação, do qual constarão as seguintes informações: o nome do aluno ou da aluna, a carga horária total do curso, serão 10 horas de aula, e o nome e a titulação deste professor. Meu nome é Flávio Ricardo Vassoler, eu sou doutor em letras pela Universidade de São Paulo, com pós-doutorado em literatura russa junto à Northwestern University dos Estados Unidos. Então, clique no link abaixo desse vídeo um link que levará você até a plataforma Eventbrite e se inscreva no curso. Tchau, tchau!